portanto, entre a Páscoa e Setembro são cerca de 42, 43 paróquias que fazem a sua peregrinação a Dornes, já vem, uma tradição que já vem desde a Idade Média, em que vem dar o seu círio antigo, foi assim que começou a tradição, dar o seu círio à Nossa Senhora do Pranto para que haja também boa sorte na agricultura, para que tudo corra bem, para pedir saúde para os familiares. Portanto, é um pouco aquilo que acontece hoje em dia com Fátima. Portanto, o Santuário Nossa Senhora do Pranto é anterior a Fátima e são muitos os romeiros que vão até Dornes. O sírio, portanto, é uma peregrinação que começa nas paróquias, cada um deles. Tem uma data própria, cada sírio tem um programa definido. Uns vêm a pé até Dornes e alguns vêm muito longe. O sírio mais comum é engalanarem os carros, ainda hoje acontece, mas antigamente era com as carroças, com flores, em motivo de festa, e deslocarem-se a Dornes, fazer um dia em Dornes de turismo religioso, em que faziam a missa, faziam a procissão, faziam depois um lanche partilhado ali junto às oliveiras e junto ao rio Zêzere, e depois terminaria com terço na igreja novamente de Nossa Senhora do Pranto e regressariam à sua terra. É o programa que ainda é hoje muito usual, mas depois há outros, há sírios que vêm, por exemplo, dois dias, e começaram a criar novas dinâmicas. Há sírios, por exemplo, que atualmente vêm de bicicleta. É uma tradição muito gira, muito interessante e que vale a pena realmente visitar e vale a pena vivenciar. As datas mais propícias para perceber melhor este fenómeno é no domingo do Espírito Santo e também no dia de 15 de agosto, em que se juntam 4 a 5 sírios em Dornes ou até mais, tem uma expressividade maior. Depois, ao longo do ano, entre a Páscoa e Setembro, há quase praticamente todos os fins de semana, ao sábado particularmente, e depois visitem também a sacristia da Igreja de Dornes, porque lá estão os caixotões com os sírios originais, portanto, já muito antigos, de todas estas povoações, e que tem uma data, portanto, essas datas não coincidem com o início da tradição dos sírios, mas coincide com a colocação do sírio pascal, desse caixotão, na Igreja de Dornes.